Bom, hoje vou-vos mostrar o motor de uma máquina de lavar louça transformado em máquina multifunções. Quer dizer, tanto podemos meter um prato que se mete nas rebarbadeiras. Estes pratos das rebarbadeiras, eu recuperei o eixo de uma rebarbadeira e comprei um prato para poder meter lixas. O motor é um motor de uma máquina de lavar louça. Aqui tem um mandarim de uma máquina de furar. E aqui posso meter tudo, tanto posso meter isto, como posso meter destes discos assim para lixarem. Isto é mais para tirar ferrugem e tudo. Depois posso meter também discos que se metem nas rebarbadeiras com lixa. Também é com. E aqui meti um parafuso com um diâmetro 8. E meti um grande. Soldei isto e tudo e mete-se aqui na máquina. Mete-se aqui, carrega-se, não vibra nem nada e anda mesmo bem. Como isso já fiz tudo, fiz isso. Dá para meter aqui também onde passo as minhas facas, quando fio, que é para passar no couro. Cortei umas rodelas de couro e meti-lhe aqui uma tija roscada, diâmetro 8. E depois fiz umas rodelas de madeira em toda a volta e meti para apertar o couro. Aqui tem 4 ou 5 rodelas de couro de 4 mm e apertei e depois meto aqui a massa para passar as facas no couro para ficarem com um corte mesmo muito bom. Fiz assim. Como posso mostrar. E está a trabalhar impecável. Isto é para afiar as facas, dar um acabamento. E aqui é a roda de polir. Isto é calças de ganga cortadas às rodelas, um buraquinho no meio e já se faz uma roda para polir. E isto é assim mole, mas quando com a velocidade isto fica assim duro e é só meter a massa e é onde eu faço o polimento das minhas facas. É tudo para este meu motor multifunções. Até a próxima.